Provérbio chinês para meditar e seguir na vida. Ao entender o significado das frases, reflita sobre como elas se encaixam na sua vivência. Então, utilize as mensagens como uma forma de inspiração para ter atitudes mais iluminadas e ser uma pessoa próspera. Procure acender uma vela em vez de amaldiçoar a escuridão. Vamos entender esse provérbio? Há momentos em que ficamos na escuridão, não é mesmo? A falta de visão pode ser entendida como se sentir perdido, sozinho e sem saída por causa dos problemas. Nesse momento, é muito fácil perder a cabeça e sair por aí amaldiçoando pessoas, lugares, divindades e a si mesmo. Isso acontece porque a escuridão abala a fé, ao ponto de parecer não haver mais esperança. Contudo, lembre-se que onde há escuridão, também há luz. Em vez de ficar parado enquanto propaga negatividade e, consequentemente, atrai mais sombras, procure por uma solução. Seja uma vela ou um pequeno fósforo, busque pela luz que te ajudará a sair do problema. Não perca tempo com a negatividade, deixe-a para depois. O foco principal sempre será encontrar a iluminação.